Oi, gente, tudo bem? Gente, como vocês sabem, eu me esforço muito para manter meu corpo. Eu faço milhões de atividades. Eu faço boxe, faço crossfit, faço funcional na praia, faço futebol. E além, claro, dos meus shows, quando eu vou tocar, eu danço, né? Eu acabo com o público, queimo aquelas calorias, mas mesmo assim não é suficiente, gente.